aí galera, como é que vocês estão? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. The most famous reindeer of all. Charles. Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose. Então, gente, no vídeo de hoje vocês vão decorar a casa da minha avó comigo. Aqui em casa a gente não tem o costume de decorar, só que aí eu fui ajudar minha avó com a decoração lá na casa dela. E é, eu achei bem divertido. Foi a minha primeira vez decorando uma árvore de Natal. Na real, eu não terminei, mas eu vou terminar, enfim. Então, fiquem com o vídeo aí, eu espero que vocês gostem. Então, gente, agora eu vou procurar as decorações de Natal aqui nesses negócios. E é isso. De dia, então tipo, não dá pra ver direito, parece que tá estranho, mas eu coloquei em lugares meio que estratégicos, então acho que vai ficar bom. Quando eu tiver aqui de noite, se eu tiver aqui de noite, eu mostro pra vocês, mas olha aqui, coloquei assim. Minha primeira vez montando uma árvore de Natal. É doida, ela nunca montou uma árvore na vida, meu. Eu tenho até um cinto. Olha aqui. Vamos enfeitar agora comigo. É. Hoje eu espero de verdade que vocês tenham gostado. Eu amei fazer tudo isso, sabe? Fiquei muito feliz, muito animada. Espero que vocês tenham curtido essa vibe também. Não esquece de já deixar o seu like se você gostou, se inscrever no canal e ativar o sininho pra você não perder os próximos vídeos, que vão estar topíssimos. E esse mês nós temos muitos vídeos chegando, inclusive porque
vlogmas, né? Não tô postando vídeo todos os dias, mas temos muitos vídeos chegando, mais que o normal aí. Vocês não podem ficar de fora disso, então já se inscreve. Me segue nas redes sociais também. Lá no Instagram eu sempre tô falando com vocês sobre o YouTube também. Vocês decidem algumas coisas comigo, por exemplo, a nossa vinheta aqui do vlogmas. Então é isso, gente. Não deixem de me seguir na rede social ao lado pra você ficar informado também. Sempre que eu vou postar vídeo, eu aviso lá. É isso, galera. Deixem aí nos comentários se vocês gostaram, se você já fez a sua decoração de Natal, se você curtiu esse momento e se você quer ver a árvore de Natal pronta, hein? Espero de verdade que vocês tenham gostado. Obrigada por assistirem até aqui. Falou, falou, falou.